Então tá, bom dia, gente. Vamos ver se eu vou conseguir. Meu nome é Eduardo, mais conhecido como Cadu. Trabalho na Mac Diesel, que é uma empresa de bombas e injetoras. O meu pai, ele é bombista e eu sou mecânico. Já trabalho com carro pequeno, então agora, trabalhando com ele, estou lidando com as bombas injetoras. Deixa eu apresentar para vocês essa Fiorino. Essa Fiorino, ela é gasolina, né? Ela é um carro flex, se eu não me engano já, né? Ela é um flex, álcool e gasolina, se eu não me engano é uma 2003 em diante. Ela de Barra Velha veio fazer um serviço diagnóstico. A gente procura barulho nela e tenta resolver o negócio da partida. Então aqui a gente já está com o carro ligado. Vou mostrar para vocês um pouco do barulho que ele está fazendo. Vazamento em escape normal, fácil de diagnosticar ele. Quero descobrir que é esse barulho aqui, ó. E aqui eu tenho um vazamento no hidrovácuo também. Ó. Aqui é da direção hidráulica. Ele tava com um barulho bem feio também, o reservatório estava vazio. Já completei com óleo Petronas ATF. Vamos ver. Eu tô vendo um brilho lá embaixo na caixa de direção. Depois eu tento mostrar para vocês. Aqui, ó, já vejo sinal de vazamento, de corrosão, que a água corroeu o metal. Ali é vazamento. E aqui, ó, na tampa ele tá vazando pressão. E a gente já vê sinal de que ferveu esse carro, ó. Ele já aqueceu. Então vamos lá. É isso aí, eu vou abrir aqui agora, tirar toda essa capa e chegar mais perto dos defeitos. Bom, senhores, aqui na Fiorino tirei a capa da correia dentada para dar uma olhada, né? E eu nunca vi a tinta da correia ficar desse modelo aqui, ó. Ficar assim, ó. Ela quase sai na mão, ela borra, ó. Nunca vi ficar assim. E ela tá muito tensionada, tá muito pesado isso aqui. Ali, pessoal, agora falando de direção hidráulica, vazamento de hidráulico, aquela parte mais limpinha lá eu limpei para ver por onde que ele vai correr, já que o ponto começa ali, lá embaixo tá bem molhado. Já vou mostrar para vocês, mas antes quero mostrar a bomba de direção hidráulica. Aqui, ó, na bomba de direção hidráulica, para descartar ela, tirei a correia, liguei o carro e o barulho continua. Tirei a correia do alternador e o barulho ainda continua. Eu suspeito que essa correia aqui seja de má procedência, seja de uma marca muito ruim e ela está muito esticada. Então o barulho está vindo aqui de dentro, provavelmente está forçando o rolamento dele. Bom, pessoal, já vi tudo que tinha para ver. Na realidade só deixei essa parte da correia por último ainda. Já desmontei aqui a parte da proteção do defletor do coletor, para daí depois eu só pegar e tirar fora a junta que está estragada. Ali realmente tem um vazamento de água. Vamos precisar de um cano novo do hidrovácuo, a tampa, vamos fazer a limpeza, né? Vamos oferecer para o cliente na realidade. Então aqui agora eu já consigo passar um orçamento para o cliente. A saga da Fiorino. Beleza? Olha ali, pessoal, nossa Fiorino. Ó, como tá bem corrosivo ali já, ó. Aqui tá o sensor. Ó, a situação dele, ó. Aqui é tudo marca de vazamento, ó. Ó, em volta dele.
certo? Aqui também já ia dar vazamento na mangueira. Então é isso aí, pessoal, só para vocês ficarem a par. Beleza? Bom dia, gente. Aqui, ó, outro dia já fizemos tudo o que tinha que fazer. Só falta a questão do chiaço da correia dentada. Para mim a aplicação tá incorreta. Já hidrovácuo ok, sensor de temperatura também ok. O vazamento do escape aqui, a princípio ok, não tem o que dar errado. Só estou esperando vir um motor de arranque que fica lá embaixo. Aqui, pessoal, para mim essa correia dentada ela tá aplicada errado por causa do modelo do tensor. Tô achando que esse tensor, isso daqui é do 1.016 Volvo, se eu não me engano, mas isso daí só autorização do cliente para me autorizar a tirar ela fora e fazer essa checagem, né? Tirando isso, o carro tá semi pronto. Quero lavar isso daqui também, deixar ele tudo bem limpinho, para daí poder fazer a entrega e o vídeo final para vocês. Pessoal, só para já vocês ficarem cientes, né? Lá a gente estava falando uma Fiorino, essa daqui já é uma Nissan, a Nissan Frontier. Motor MWM, obviamente ela é diesel. Como tá na descrição, a gente trabalha, na descrição do canal, a gente trabalha aí com veículos diesel e veículos a gasolina, então vocês vão ver bastante coisinhas assim. Olha aqui, ó. Pegada de gato, rapaz. Tem um gato rondando por aí. Então, como eu estava dizendo, a gente trabalha muito com bomba injetora. Então em breve a gente vai fazer vídeo aí falando de bomba injetora, bico injetor e assim por diante. Falha, motivo de falha, filtro de ar do motor, manutenção básica dos carros a diesel. Beleza? Boa tarde, gente. Começamos a mostrar a Fiorino na quinta-feira, né? Hoje é sexta. Já estamos terminando ela. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha, ela já está funcionando. Questão de correia dentada, o cliente não quis fazer, tá? Ele só priorizou mesmo o vazamento da hidráulico, coletor de escape. O que mais que a gente fez? Sensor de temperatura lá, lembra que eu falei para vocês? Também já está ali no lugar. Eu estou escutando estralinho de cabo de vela, certo? Era trocar cabo, vela, fazer limpeza de bico. Mas é isso daí. Daqui a pouco eu mostro ela mais montadinha e final do vídeo, bem dizer. Boa tarde, gente. Carrinho pronto, Fiorino daquele cliente lá de Barra Velha, né? Dentro dos serviços que era para ter feito, que veio para fazer, a gente fez tudo. Tem outros que ele preferiu não fazer agora, talvez por uma questão de garantia. Deve ter esse detalhe da correia dentada que a gente viu. Ele faz um barulho aqui, ó, de tensor na correia dentada. A gente resolveu para ele junta do escape, borracha do escape, sensor de temperatura. Foi feita uma limpeza no radiador, cano de hidrovácuo que está por baixo do step ali, óleo de direção e motor de arranque. Esses foram os principais motivos pelo qual ele veio aqui. Então a nossa parte está pronta, finalizada. Daqui a pouco ele tá aí, ele tá vindo de Barra Velha, vai vir aqui buscar. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem e vamos melhorando aos poucos, aprendendo a trabalhar certinho com esse meio com o YouTube, né, no caso. Certo? Obrigado a todos.